Muitas pessoas me perguntam, doutor, o que é um sopro cardíaco? Eu sempre respondo de forma simples. O sopro no coração é uma alteração na auscultação cardíaca, que regula a passagem de sangue pelas estruturas do coração. Estima-se que cada cão irá desenvolver alguma doença cardíaca ao longo da vida. O tratamento adequado para o problema depende do diagnóstico de cada animal. Os animais de estimação, assim como os seres humanos, também podem sofrer com problemas cardíacos. Entre eles, o sopro cardíaco, uma enfermidade muito mais comum do que imaginamos. Se não diagnosticada corretamente, a doença pode acarretar em problemas mais graves para a saúde do cão. Essa é mais uma dica da Geopet Clínica Veterinária para você. Nos sigam nas redes sociais, @Dr. Gelson Costa, @Geopet Veterinária _.